Hoje eu vou raspar os adesivos da minha skin de M4S Printstream para aplicar novos stickers. Desde que lançou o CS2, eu comecei a olhar minhas skins nele, né, na aba de inspect do jogo, e eu não gostei muito da minha M4S Printstream. Ao mesmo tempo, já queria trocar esses adesivos dela, que vieram colados quando eu comprei a skin. E eu até gostava no CSGO, tá? Funcionava bem aqui, esses stickers que chamam Health Bar e tão raspados um pouquinho. Ele não é um sticker tão barato, tá custando R$70 na Steam, mas tudo bem. Os stickers que eu planejo aplicar na minha skin vão ficar ainda melhores. Eu tô em dúvida ainda, tava inspecionando todos eles no CS2. E olha, tem muito sticker holográfico bacana. Bom, já separei aqui no meu inventário alguns stickers holográficos que eu vou testar. A gente vai decidir um desses pra aplicar 4 aí na skin. Isso é o que eu quero fazer com mais skins minhas, tá? Eu acho legal aplicar uns adesivos, criar uns crafts únicos no mundo. Ou então, se não for único no mundo, pode ser o melhor no mundo. Tipo assim, com o menor float. Cara, vamos começar. Não tem volta. Temos que raspar todos esses stickers aqui. Bom, beleza, sem dó. Eu quero usar esse skin mesmo pra um craft legal, com um sticker que representa um pouco mais o Brasil, possivelmente, tá? Eu acho que seria um aspecto legal. Então, vamos que vamos raspar todos esses stickers aqui. Eu não decidi ainda o sticker, tá? Quando eu falo representar o Brasil, acho que vocês entendem mais ou menos o que eu tô pensando, né? Queria que fosse um M4 com algo legal. Por isso eu pensei em dois stickers, que seriam os principais. E pronto. Deletamos aí aproximadamente R$280 em stickers. Agora vamos fazer o craft. Antes de fazer o craft, na verdade, ó, agora a gente tem um quadro em branco. Eu vou testar aqui com os stickers que eu selecionei, que são só stickers holográficos, stickers que eu tenho uma quantidade boa nas minhas Store Units, que eu posso pegar 4 ali e fazer um craft. E todos têm a mesma pegada, que são efeitos holográficos bons e um pouco de azul, rosa, coisas que eu gosto. Vamos começar pelo mais caro, pra já descartar ele, talvez, ou não. O Rox holográfico é um sticker que eu curto muito, tá? E eu gostaria, talvez, de ter uma skin com 4 rocks holográficos, mas eu não sei se eu quero exatamente um M4 ou um Printstream. Tipo, muita gente já craftou skins Printstream com rocks holográficos. O Luminosity Gaming seria um sticker legal, mas eu tinha que ter feito esse craft há bastante tempo para valer a pena. Hoje o sticker já tá bem caro, então não acho que vale muito a pena aplicar. Valeria mais a pena comprar uma já craftada. Também não é o sticker que eu gosto tanto porque ele não tem o fundo transparente. Eu gosto mais de stickers de time com o fundo transparente, que daí já é o caso aqui desse sticker da Fúria. Esse é um que eu tava pensando, cara, porque traz aquilo que eu falei de ter um pouco de Brasil na minha skin, tá ligado? Teria o sticker da Fúria, mas eu não sei se esses efeitos aqui combinam muito, porque eu tô procurando algo que tenha uma cor um pouco mais suave, um pouco mais clara, pra combinar um pouco mais com minhas facas Blue Gems. O que nos traz ao sticker Eternal Fire, só que daí eu acho que foge um pouco do tema de ser uma skin brasileira, sei lá. O Eternal Fire é um time meio não tem nada a ver com o Brasil. E o 9Z também, né? Eu gostei muito desse sticker aqui na Printstream. Eu acho que ia ficar muito bom. É um sticker que eu curto demais, assim mesmo. Mas, sei lá, Argentina. Cloud9. Esse daqui ia ficar lindo, galera. Esse daqui ia ficar lindo. Eu tenho uma USP que tem 4 Cloud9 holográfico, mas eu não quero fazer um craft muito normal, tá ligado? O que nos traz ao VSM holográfico. E quando eu coloquei esse sticker aqui na Printstream, eu achei que ficou muito bom, cara. Achei que ficou muito legal. E eu recém comprei esses stickers aí do VSM. Comprei, acho que 6 até agora. E eu gostei muito, tá? No CSGO, ele tá muito bonito, tá? Ele realmente tá parecendo um rock holográfico. No CS2, inspecionando ele, tá muito fiel. Continua muito bom. Ainda melhor, na verdade. E eu acho que chegamos a uma decisão. Eu já tava meio que pendendo pra esse lado de colar os stickers do VSM, porque, sei lá, velho, eu postei no Twitter que eu queria uma M4 Printstream com 4 VSM, fiz essa postagem assim, meio que aleatório, né, pensando em talvez depois craftar ou comprar. Só que se a gente procura aqui quem já craftou M4 a 1S Printstream, só que com 4 VSM holográficos, né, esse craft completo, não tem muitas, e eu não gostaria de comprar uma com float meio nada a ver, né? Então se a gente craftar agora, vai ser difícil de alguém bater
ter a minha M4-1S Print Stream com 4 VSM holográficos. Ela vai ter o menor float de todas do mundo. E outra, ela é StatTrak, né? Então, tipo assim, pra alguém comprar uma StatTrak com float menor do que a minha, vai ter que gastar uma grana. Eu espero que ela continue top 1 por um tempo. Pronto, temos tudo pra fazer o craft. Bora craftar a M4-1S Print Stream com 4 VSM, o menor float do mundo. Sem voltar atrás, bora, cara, bora. 4 VSM holográficos, vai ficar muito bom, eu não tenho dúvidas. Vamos que vamos. Nunca vou vender essa skin. Essa daqui é uma que eu não posso vender. Não me deixem vender essa skin de M4-1S, que vai ficar épica. Último sticker aplicado. Agora vamos ver essa bichona em game. Galera, essa é a nova M4-1S Print Stream VSM. Você tá doido? Gostei demais. Tem um efeito holográfico bem insano que combina com a skin Print Stream. Eu acho essa skin muito boa, cara. Muito boa mesmo pra fazer crafts. Ela tem a maior parte da skin em branco, né? Mas um detalhezinho ali em rosa do ladinho da M4 Print Stream combina muito com esse sticker do VSM. E ficou muito bom. Ficou muito melhor do que os stickers que tinha antes aqui na minha M4-1S. Vamos combinar, né? Já atualizou aqui na database. É a top 1. Print Stream com 4 VSM. Vamos analisar no CS2 agora. Olha só que insanidade que ficou no CS2, cara. Eu gostei dela no CS5, mas no CS2, nossa, sem comparação. Tipo assim, tá muito bom, mano. Tá muito bom esse sticker do VSM. Caraca, mano. Então é isso aí, galera. Essa foi minha nova skin M4-1S Print Stream com 4 VSM holográfico. Quero ver se alguém vai bater esse craft número 1 do mundo ou não. Eu espero que não, mas também se baterem não tem problema, porque eu não quero vender esse skin. Tem um valor emocional aí, simbólico. Espero que vocês tenham gostado. A gente se vê na próxima. Um abraço. Falou.